Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logan, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E gurizada, hoje estou aqui com o carro mais caro do jogo, mano. O Octane branco, tô com o Alpha Cap, tô com o Nugget, também tô com o Black Market de Solver, a roda da Alpha e também o Boost, mano. Então, só vamos que vamos, porque meu carro tá topzera. Eu não sou muito de jogar com chapéu e antena, mas no vídeo de hoje eu vou jogar um torneio aqui com o carro mais caro do Rocket League, mano. Então vamos que vamos aqui procurar um torneio da hora e quando eu achar eu volto aqui. Vamos lá então, mano. Carregou aqui a primeira partida. Eu fiquei de fora do primeiro round, eu peguei porque deu número ímpar, né, de jogadores. Então não fechou. Mas enfim, já tô aqui agora contra o Georgie e vamos lá, mano. Pelo que eu vi, mano, acho que foi esse cara que criou o torneio. Então vamos ver o que a gente pode fazer com ele. Ô, louco. Não foi gol, né? Não. Opa, calma aí. Tamo tranquilo com o nosso carrinho. Mas você vai defender? Nossa, ele defendeu. Que defesa. Defesaça do cara. Vamos voltar, pegar o boost. Ficar sereno. Opa, quase, hein? Conseguimos o bloco agora. É só fazer o gol, mano. Beleza, 1x0 aqui com o nosso carrinho mutante. Carrinho de rico, né? Obviamente que eu tô com o Alpha Console, porque eu não teria esses itens aqui, né? Você é louco, mano. Vamos lá. Nossa, meu carro na. Nem parece que eu tô com o Octane branco, né? Mas eu tô sim. Aqui o cara veio seco. Opa, ele viu que ia explodir ele, hein? Vamos ver se ele vem. Não. O cara é esperto. O cara foi esperto. Gol, gol. O cara foi inteligente, mano. Ele ficou ali só na espreita, esperando tocar. Ele deu o challenge e fez o gol, mano. 1x1. Vamos lá que dá pra gente ganhar, hein? Esse aqui é melhor de um, então eu não posso. Não posso ratear. Nossa, imagina fazer um golzinho de ré aqui. Vou pegar aqui o boost. Opa, consegui tirar dele. E é gol, mano, beleza. Foi um challenge rápido meu agora. Foi bom, né? Eu sabia que ele ia ir seco na bola. Vamos lá, 2x1. Tentar manter o placar. O cara não é nenhum bobinho, ele joga bem. Beleza, o kickoff aqui. GG, mano. 3x1. Golzinho de kickoff, padrões, padrões. O cara criou o torneio, mano. Então, né, o cara obviamente não é nenhum novato no Gameson. Vou pegar aqui o boostzinho. Vamos ver se ele vai. Ah, ele foi, beleza. Ah, não, que não entrou, mano. Que mentira. Que mentira esse save. Calma, o cara tá sem boost. Eu acho, não, ele pegou aquele. Ele veio seco na bola. O cara gosta de vir seco na bola. Ah, não, que ele passou por mim. Nossa, ainda consegui chutar ele. Na cagadinha. Eu sabia que ele ia se adiantar ali, mano. Eu dei o flick e eu consegui empurrar ele pro lado. O cara quitou. O cara quitou, mano. Passamos aqui do cara, GG. Passamos aqui da primeira fase. Vamos agora para as semifinais, eu acho, né? Não enfrentei ninguém no primeiro roundson. É, beleza. Vamos agora para as semifinais. E vamos ver quem é que a gente enfrenta, mano. Só vamos. Contra o Flux. Vamos ver se o Flux é um cara bom. O nome dele já diz que ele é bom, né? Nome de pro player, né? Se falou que na verdade mentiu. Opa, o cara mandou um good luck, have fun ali. Nice one pra ele. Opa! Nice, nice. Nossa, que? Nossa, que foi isso, mano? Ela deu um kick muito estranho, what? Mas beleza, 1x0. Vamos lá, o cara parece ser gente boa. Então, né? O jogo vai ser muito legal, mano. Jogar contra. Ah, não, que mentira! Que mentira! Agora eu tomei, né? Agora eu tomei. É, tomei.
Tomei, tomei. Nice pro cara. Foi um gol, mas culpa minha, né? Porque eu errei ali o gol, aí entreguei de contra-ataque pra ele. Mas vamos lá. Opa, a bola vai vir aqui. Ah, ela não bateu no teto como eu queria. Ah, não, sério? What? Ah, mano, o que eu tô fazendo? Me atrapalhei aqui sozinho. O cara quer me explodir, o cara... Que? Como é que ele me explodiu, mano? Aí eu já não sei, hein? Aí realmente eu não sei. Vamos ver o que ele vai fazer. Que não me ajudou muito agora. Beleza, o cara vai sair, vai me deixar um pouco com a bola, né? Ah, mano, que foi? Olha esse gol besta que eu tomei, mano. Não, não, calma aí. Deixa eu rever isso. Nossa, o cara... What? O cara prendeu meu carro ali, não sei o que deu. Também tava sem boost, né? Não sei por que eu fui fazer aquilo. Mas ok. Vou pegar o boost aqui antes que ele pegue, né? Beleza, o cara vai voltar. Agora a gente tem nosso tempo aqui pra fazer aqui, ó. Oh, oh. Nó! Errei o meu chute. Muito feio. O cara errou esse boost. Ele foi lá pegar o boost. Gol, né? Aí, nice. Beleza. Patei. O cara mandou a tia save pra ele mesmo. Valeu, valeu. Vamos lá, mano. 2x2, partida disputada aqui. Ai, tava com muito pouquinho boost pra fazer esse flick. Tentei arriscar, mas não foi descer a vez. Devia ter voltado com a bola, né? Ter feito uma jogada com mais calma e... Ah, não, mano. O cara foi bem agora. Agora foi mérito dele. Agora não foi nem erro meu, ele foi muito ligeiro nessa bola. O cara pediu meu rank, eu sou unranked. Eu não tenho rank no X1. No X1, né? No X2 eu tenho. No X3 também. Só no X1 que não. Nessa temporada. Calma, cara. Vou ali na bola. Ah, mano, acabou meu... Nossa, agora foi muito bom. Acabou meu tempo de pulinho ali. Triste. O cara quer me dar fake, mano. O cara tá me dando fake. Fazer joguinho da passada larga ali, né? O cara deu silly shot. Nossa, o cara quase completou. Esse é um golaço, hein? Beleza, agora tirei dele, agora é gol, hein? Nice. 3x3, a partida tá disputada, mano. O cara só deu 3 chutes, eu dei 7. Fiz 3 gols. Aí eu me quebro, né? Aí é aquela coisa, eu tenho que chutar 3 vezes pra fazer um gol praticamente. Opa! Foi, né? Aí, beleza. Lá no cantinho. Golzinho de kick-off. Aquele gol de kick-off que a gente respeita, né? Que em ranqueado é tudo de bom, né, mano? Só que não é ranqueado, é só um torneio for fun, né? Então não muda muito. Achei que ele nem a bola. Opa! Aí. Sabia que ele ia vir seco, mano. Beleza. 5x3, o cara meteu um GG já. Por quê, mano? Por quê? Tá 5x3 ainda, 2 minutos. Dá pra ele empatar tranquilamente. Ah, não. Cara, quando eu vi que ele não vinha na bola, eu tentei dar uma freada, mas não deu mais tempo. Aí, beleza. Não sei o que acontece com o meu carro nessa dividida. Meu carro dá umas bugadas. Ai, não, mano. Beleza, o cara tá longe. Vou dominar aqui. O cara tá feroz, hein. Ah, tentei mandar no cantinho dele. No cantinho oposto ali. Podia ter feito esse gol, hein? Tá, o cara tá querendo jogar muito rápido, mano. Ah, funcionou isso aqui ainda. Eu achei que ele ia vir seco, só que ele não veio, ele ficou no meio do caminho. Mesmo assim funcionou, mano. Eu não sei o que eu fiz aí. What? Foi um drible. Beleza, ele desistiu, GG. Foi uma boa partida, mano. O cara jogou bem.
Mas é meu carrinho ostentação, né? O carrinho ostentação é Nice One. Acho que eu joguei as duas vezes no time Blue, né? Mesmo mapinha. Vamos ver se eu tô no time. Agora eu tô no Orange. Eu não lembro se eu joguei no time Blue ou Orange na primeira partida. Mas enfim, vamos lá pra final. O cara tá off. Ih, o cara tá off, manos. O cara está off. Opa, o cara voltou. Meu Deus, o cara voltou, mano. Depois de um minuto, o cara voltou. Não, calma, acho que ele tá se confundindo o gol, hein? Aí, beleza. Vamos lá, o cara voltou. Deu aquela esperada. Eu achei que ele não ia voltar, não, mas ele voltou, então. Vamos lá. Agora sim começou a final, né? No jogo já com os 3 minutos e meio praticamente. Tem aquele flickzão. Opa! Beleza, mano. 1-0. Agora sim, o gol justo, né? Fiquei esperando ele. Eu tava achando que ele não ia mais voltar. Que bom que ele voltou, mano. Pelo menos vai salvar aqui o vídeo, né? A final do torneio. Vamos lá. Vai pegar o boost? Não. Ah, eu errei o boost, mano. Eu tenho esse dom de errar boost. Vim aqui. Ah. Beleza, tirei dele, mas. Fui isolado. Fui isolado. Vou pegar esse boostzinho que eu sei que ele. Nossa, pegar todos os boosts porque eu sou assim. Beleza, o cara me isolou, mas. Pegar boost, pegar a bola. E faz o dunk. Aê, nice, mano. 3-1. O cara mandou aquele nice shot, valeu. Um dunkzinho, né? Fazer um gol bonitinho aqui. Isso aí, mano. Vamos lá. É o carro ostentação, né? Pelo menos agora eu fiquei no time Orange, que eu achei mais bonito nesse time aqui. No outro também ficou bonito, né? Mas nesse aqui ficou top, top. Fazer o flickzão, chutar o cara aqui. Mano, que trairagem. Eu fiz o flick, fui lá e biquei o maluco. Nossa, muita sacanagem fazer isso. Ficar de boas. O cara tem enchido o jogo muito rápido, né? Não foi gol, né? Aí, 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 agora é gol, né? Nossa, tirei muito certinho. Meu Deus. Se eu tiro pro meio, ele defende. Agora é aquele gol de kick-off, né? Aquele gol de kick-off que é apelão em tudo. Eu não sou tão bom em kick-off, mas por enquanto acho que eu não tomei gol de kick-off, né? Nesse torneio. Então, ó. Ó a boca suja aí. Ó a boca suja aí, mano. Olha só a boca. É a boca santa, né? Eu falo, acontece. Eu falo, acontece. Amigo. Quê? Ah, o cara pegou o boost. Isso foi mentira, hein? O cara ter pegado o boost foi muita mentira. Beleza, dividida aqui, marota. 3, 2 e. Beleza, mano. GG. GG, mano. Finalzinho aqui do Champs. Essa partida não durou 5 minutos, né? Teve 3 minutos e meio de duração, já que o cara ficou 1 minuto e meio off. Mas foi uma boa partida. Ah, MD3, mano. Eu que tô brisando. E eu achando que eu já tinha sido campeão. MD3 aqui. Meu amigo, as outras partidas foram MD1. Essa aqui é MD3. Então, e o cara quitou. Ok, o cara quitou. Eu acho que ele desistiu, né? Tá, o torneio deu uma bugada aqui no final. Mas enfim, mano, ó, fui campeão do Champson. Foi um champion da hora. Não tinha rank, né? Era do rank de até Grand Champion. Mas enfim, mano. Joguei aqui, fui campeão com o meu carrinho ostentação, né? O que tem mais. Mais caro aí do jogo, o carro mais caro, né? Do Rocket League, mano. Enfim, mano, se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aquele like, me ajuda demais. E um like pra esse carro marotamente bonito, né? E lindo e muito caro, cê é louco, mano. Enfim, mano, se vemos no próximo vídeo, aquele abraço, valeu e eu fui!